O Rarsoft está de volta e aqui você tem conteúdo, interatividade e muita diversão. Bom, e prêmios, né, professor Ciro? Muitos Hoje, prêmios. qual é a sua dica? Depois a gente fala em prêmios. Qual é a sua dica agora? Tá. Eu e o Rodrigo, nós preparamos aqui, né, nesse programa e no outro também, uma matéria sobre hardware que o pessoal pede muito. Então a gente vai mostrar alguns componentes e como montar uma máquina e alguns cuidados que tem que ter. Beleza? É uma matéria, então? Vamos Exatamente. ver, vamos lá. Bom, hoje nós vamos então mostrar, né? O Rodrigo vai instalar aqui uma máquina, os componentes que fazem parte aqui de um microcomputador. É isso aí, Ciro. Bom, a placa-mãe e a fonte, elas já vieram pré-instaladas, tá? O gabinete vem com as informações de um botão que vai ligar a máquina, um botão que vai resetar a máquina. Tem o speaker, né, que é a caixinha de som que emite o som ligando o computador e alguns outros sons dentro do Windows. Esse aqui, no caso, é o. É um processador Intel, socket 775, que eu já expliquei em outros programas, né? Aqui a gente vai colocar o processador. Tem que ter todo um cuidado. Ele tem um sinal que indica que aquela posição tem que ser especificamente aquela posição, né? A gente fecha. Tem todo um mecanismo ali para travar ele, Segurança, né? assim. Aí o cooler, que é o alumínio que vai dissipar o calor do processador, e a ventoinha vai ajudar nesse funcionamento, né? Instala no, nos devidos buracos, né? Bem no centro do processador e aperta para ele poder fixar na placa-mãe. O processador, ele aquece, né? Ele aquece muito. Então esse cooler, ele vai ajudar aí a refrigerar. Isso é um processo, não é complicado, Tem né? que ser cuidadoso porque as peças são frágeis. Não pode esquecer de ligar a ventoinha na placa-mãe, tá? Geralmente ela vem com a especificação CPU fan, a memória. Esse aqui é um pente de memória de quanto, Rodrigo? DDR2 é 1 GB. É 1 GB. Memória tem alguns cuidados ali, não pode ficar tocando, né? Não é bom, não só a memória, todos os componentes, não é bom tocar no contato, né? Pode me dar um HD ali, sim. É um HD de 160 GB, SATA. Essa placa-mãe aceita HD, por exemplo, IDE? Não. Ela tem um socket IDE, um slot IDE, né? Você vai definir o que você vai colocar nessa IDE. Você pode colocar o CD-ROM ou o HD, tanto faz. Vamos parafusar aqui o HD. E essa máquina, Rodrigo, ela tem a expansão, tem para mais um pente de memória de 1 GB, é Isso, isso? são dois slots de memória e ela suporta até 4 GB no máximo. Esses cabos aqui da energia da Isso, fonte. esses são os cabos da fonte, né? Esse cabo aqui você vai ligar na placa-mãe, tá? E esse aqui também. Esse aqui é o de 12 volts para CPU. É um específico para Isso, CPU. para os Pentium 4 que começaram com isso, né? E esse aqui é para o resto da placa-mãe toda. Esse é o cabo de força para HD SATA, que ele já vem junto com a fonte. As fontes mais novas já vêm com pelo menos um cabo de força para HD SATA. Vamos ligar o cabo de dados do HD, que é esse aqui. A função desse cabo É a transmissão de dados. E esse aqui é da energia elétrica dele, né? que faz a ponte entre o HD E a e placa-mãe. minha placa-mãe. Isso. Esse cabo de dados, ele não tem muito nada de especial, ou tem? Não, ele é um cabo SATA, né? Ah, também tem que ser SATA. Isso. Só explicando assim, ó, placa de vídeo já tá. A placa de vídeo, a gente não está colocando uma placa de vídeo aqui porque ela já é onboard. Aqui no espelho traseiro do gabinete, dá para ver que o monitor já está ligado na saída onboard de vídeo. Mas tem aqui o slot PCI Express, que se você adquirir uma placa de vídeo offboard para jogos, alguma coisa assim, pode instalar aqui. E aqui tem dois slots PCI também que pode instalar a placa de fax modem, placa de rede, placa de captura para edição de Tá, vídeo. então placa de vídeo, nesse caso dessa máquina, já vem onboard, né? Isso. Vem som, rede e vídeo onboard nessa placa. Tá, só uma curiosidade, aquele componente que está em cima ali, escrito gigabyte. Não, esse gigabyte é o modelo da placa-mãe. Mas essa torrezinha, o que que é? Esse aqui é um dissipador para dissipar o calor do chipset da placa-mãe. É um chipset Intel, que essa placa-mãe ela vem acompanha. Ele também esquenta, ele também processa. Ele gerencia toda a placa-mãe, ele aquece e esse dissipador é para dissipar o calor, ajudar. Tá, Ele não agora. aquece tanto quanto o processador, por isso que não precisa de uma ventoinha. Então vamos ligar, né? Vamos ver se Vamos funciona. lá, vamos ver se funcionou. O cooler já deu o sinal de vida. Já deu o boot ali, tá funcionando. Tá, o próximo passo seria então A escolha do sistema operacional e a instalação do próprio, né? instalar o Windows ou o Linux ou Windows ou qualquer outro Linux, sistema isso. operacional e botar a máquina para funcionar. Essa é a matéria do de Ellington. Valeu, professor Ciro. E agora eu quero falar diretamente para você que trabalha no setor contábil. Hoje, um bom sistema é fundamental.
Mas para ter um sistema é necessário conhecer as suas necessidades. E eu garanto, ninguém sabe mais sobre rotinas, soluções e tecnologias contábeis que a SCI. Desde 1991, a SCI é especialista em conhecer, criar, inovar, satisfazer e principalmente surpreender o mundo contábil com sistemas inspiradores, simples e de resultado. Então, só para o pessoal ter uma ideia, desde 1998 a SCI tem seus sistemas totalmente integrados em Windows, ou seja, a tecnologia de ponta usada e aprovada. Para conhecer e comparar os sistemas da SCI, basta pedir uma demonstração sem compromisso. Ligue para 0800-470808 ou acesse o site www.tecnologiascontábeis.com.br. E vem aí a terceira geração de sistemas SCI. Aguardem! Falou em tecnologias contábeis, lembre-se bem da SCI, a especialista. Bom, mas agora vamos mandar, sim, agora sim, Ciro. Vamos mandar o kit da semana. Fala aí, Rodrigo. Elton, o kit quem levou foi o Yuri Campos, da cidade de Brusque. Ele vê a gente pela TV Brusque e SBT Santa Catarina. Ele falou o seguinte: continue com o belo trabalho de vocês, pois sempre que eu posso, assisto o programa, porque fico atualizado e informado com as notícias. É isso aí, valeu, Yuri, pela participação. Ninguém notou meu relógio novo, cara. Ah, ninguém notou? Ah, mas isso aí, Ciro, me desculpa, né? Ô, Ciro, nada contra, mas é coisa de boiola, né? Tu acha? Ficar vendo qual o relógio que tu tem novo, se tu pintou o cabelo, se tu trocou de óculos, isso é tudo não, óculos, sintomas. O óculos é um... Hã? Pô, bonitaço, cara. É, bonito, Ciro. Eu não uso relógio há mais de 10 anos. É. Me guio pelo sol hoje em dia. Sabe por quê, né? Não. Celular, né, cara? Tem relógio, pra que ter dois, né? Ah, é que eu não uso celular, né? Muita tecnologia. Pra... É. Tu gosta, né? Eu adoro relógio. Gosta do penduricalho aí. É o professor Ciro. Esse não tem muita tecnologia de ponteiro normal? Pois é, assim. Eu ia falar, relógio analógico. Só olhar. Tá bom, então. Valeu, então, novamente ao Yuri. Valeu, Ciro. Valeu, Anderson. Valeu, Rodrigo, pela participação. Mais uma edição do Hard Soft. Obrigado a todos aí de casa pela audiência e até a próxima semana, pessoal. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau.